Hoje vamos conhecer um novo restaurante do bairro Colubandê. Trio Boteco Gourmet. De frente ao antigo Balanção, né? Lado do AG Veículos. Fica também ali próximo do churrasquinho do Colubandê. De frente de onde está sendo construída a farmácia Raia, onde antigamente era a minha casa, né? Você tá ali ou aqui, mano? Gente, e esse é o nosso prato. Costelinha suína ao molho madeira com fritas e cebolinhas empanadas que estavam deliciosas. Sem falar no capricho do molho que também estava muito bom. Uma delícia, vale a Ah, pena. você pode fazer essa batata assim, ó. Ué, gostoso o molho. Só não sei que molho é esse, pessoal. Pão de madeira? E baixa parada frita. Até no lucro, pessoal. Mas eu sei lá, se vai era falou que esse bolho é bolho de madeira, né? Não sei bem. Bolho madeiro. É, baixo, é. Gostoso, gente, gostoso. Aí pode falar, batata frita. Mas do molho ficou gostoso. Vou esperar chegar a calabresa aí. Deixa eu ver. Mussarela. Pessoal, olha a quantidade de mussarela que veio, hein? Tem que guardar assim, ó. Ah, é assim, porque o osso tá assim. Ah, tá assim? Achava que o osso tava assim. Pessoal, ambiente novo. Eu só achei por enquanto que tá calor. O ar não deu vazão quando botou muita gente dentro, mas muito gostoso, ó. Mussarela. Batatinha frita aqui, ó. Do molho. Ei, tá gostoso, filho? Filho, tá gostoso? Viu? Tá gostoso, gente. Sempre dentro do like. Ó, a quantidade legal de mussarela pra gente. Só faltou só dessa bebida aqui. Faltou. E aí, caso eu lave a câmera, só botar a mão com gordura nela. Costelinha suíta e la mulher no de moderno. Não, eu vou gravar. Agora você mostra aí. Pera aí. Muito gostosa. Saborosa muito, hein? Comendo ali. O que o charter desse negócio? Muito bom, né? Very good, sou muito gostoso.
Até parece que eu poderia gastar, gente. Mas vambora lá. Um dia na vida, outro na morte. Vai mais dias na vida do que na morte. Estamos no mais novo restaurante, né? No... Ah, uma informação importante, né, Mai? O buffet não, gente. O rodízio de massas, né, de pizzas. Tem macarrão também, tá? Macarrão, água e óleo. Macarrão na água e óleo. Água e óleo, né? Lasanha. Água e óleo, não. Óleo e alho. Não sei como tá o áudio pra vocês aí. É... R$44,90, sextas e sábado, né? E domingo, a quinta, R$39,90, se eu não me engano, algo assim. Certo? Pessoal, quando chega, parece que é pouco, né? Mas não é, cara. Para duas pessoas, come super bem. O H2O agora. Boa noite. Boa noite, querido. Come super bem e é saboroso, cara. O interessante mais é isso. O sabor é bom. Obrigado. Copinho GL. Quem não sabe, copo GL é copo com gelo e limão. Estilo francês também. Muito bom. Eita, com a cara... Obrigado, querido. Henrique tá com a cara toda suja de coisa. O líder. Saúde, paz e prosperidade aí ao restaurante, né? Me escolhe. Desce o copinho dele lá em casa. Oi? Desce o copinho dele lá em casa. Gente, eu como com a mão perfeita pra comer. Mas o bolo não tem estragado. Hã? Bolo. Começaram. Ah, não estragou não, porque estragou ali. Acabou? Não, não. O dele é pra tanto. Eu tenho bastante queijo, ó. Queijo eu vou comer todo, vou devorar o queijo. Foi brinde, parceiro. Olha. Gente, agora há pouco, foi 2.000 anos depois. Agora já são 10.000 anos depois, cara. E nós ainda estamos comendo, estamos mastigando, sem parar de mastigar. É muito gostoso, cara. Vale a pena. Costelinha. Ah, comeu, hein? Comeu. É o molho. Caramba, esse é lindo. Passou até. Gostei, gostei. Aprovado. Peça pra eles queijo mussarela,
de cortesia, tá? Fala que viu o vídeo do canal Rafatec e que o canal Rafatec falou que quem falasse que veio pelo vídeo ia ganhar aí a bandeja aí, ó. De queijo mussarela que temperadinho no molho é bem gostoso. É isso aí. Ei, é gostoso, filho? É gostoso? É bom? É bom? Ei, ninguém não quer muita conversa não, gente. E a próxima vez que eu voltar aqui, vou voltar de barriga vazia e com dinheiro pra pagar, né, claro. Pra comer as pizzas, cara. Experimentar as pizzas e falar das pizzas pra vocês, tá bom? Daqui a pouco o vídeo não tá sendo encerrado ainda. Vou trazer mais informações pra vocês ali, mostrar a fachada da loja, etc e tal, né? Ó, então, 260 aqui. 360 meio disfarçada, né? Meio discretamente. Mas a nossa intenção é mais divulgar aqui, né? A gente torce para que os negócios aqui do nosso bairro, né, sejam ótimos para a comunidade e para seus empreendedores. E você nos ajuda aí seguindo nosso canal, se inscrevendo aí, deixando aquele like, deixando seu pedido e sugestões de vídeo aqui para o nosso local, tá? Aqui para São Gonçalo. A gente conhecer aí outros restaurantes aqui de São Gonçalo. Beleza, gente? Então não esquece o like e se inscreva aí no canal. E vem aqui conhecer e falar que viu o vídeo do canal Rafatec, beleza? Dá essa moral pra gente. Tamo junto. Até daqui a pouquinho. Pessoal, deu até lombeira, né? Agora na hora de ir embora. Na hora de pagar, né? Mas show de bola, valeu. Muito bem pago. Mais um grau pra vocês. Ele não sabe quem ele é, não tira. Isso aí eu sei que é perigoso, tá, gente? Em casa ele não faz isso. O quê?